Tá bom, bora lá, bora lá. Começar, Vizinhos Estranhos, beleza? Ei, nossa, o jogo tem muita leitura, né, mano? Devia ter trazido água, mas deixa, bora. Foi como da última vez. Mas dessa vez começou no hospital. Tava só no avião, bem na hora que começa. O que é que vocês estão falando? Calma, tá passando no avião. Ó. Oh, tá tocando aqui uma campainha. Eu tô com medo já, doido. Ele não é de terror não, né? Você é mentira, não é de terror não, né? Por que tá tão escuro? Pera, começou o jogo. Eu pensei que tava aproximando, tipo, que ia acontecer algum... Atender. Qual botão que atende? Ah, é espaço. Sally Face. Olá. Está tudo bem, Sal? Sal? Vai ser Sal, vou falar Sal. Tudo vai ficar bem agora. Venha ver. Quem é? Perguntar quem é, né, mano? Sal, venha me encontrar. Que estranho, parecia meu pai. Beleza. Eu posso ligar de novo? Não. Eu tô no hospital, ó. Empurrar. Não consigo empurrar as coisas. Que é isso? Parece que tem algo ali, mas está muito escuro pra ver. Eu tenho que ligar a luz, né, mano? Acho que tem luz por aqui. Interruptor. Ai, meu olho. Ai. Nossa, mano, ficou muito claro. Mentira, não deu tanto esse olho, mas... Não vai ter face scan. Ninguém vai ver eu chorando, beleza? Não vai ter. Pelo menos não hoje. Mas é porque eu tô com dor de cabeça. Eu tenho uma desculpa aí, graças a Deus. Tá bom. Ela tem um olhinho pra fora, mano. Como é esses menus? Ah, não posso abrir ainda. Oh, tem uma chave aqui, mano. Uma chave! Uou, será que tem mais alguma coisa pra fazer aqui? Acho que não. Acho que não tem. Tem que sair pela porta. Tá. Eu andando na parede. Zelda Miniscap. Quem sabe um dia, hein? Bem bom. Tá, abri. Vamos entrar na sala C aqui, vamos ver o que é que tem. Meu Deus do céu, mano. Tá, aparentemente não tem nada aqui. Tem o número 3 aqui, ó. Número 3. Mas eu entrei na sala C porque que... Voltou pro... Tipo, what the fuck? Pera. Deixa eu... Sala C. Deixa eu entrar na sala D. Eu volto pro mesmo lugar, como assim, mano? Pera, deixa eu ver aqui a sala B. What the fuck? O que que tá acontecendo? Sala A. Ei, acho que meu jogo veio bugado, viu? Alguém sabe como é que consegue esse bug aqui? Deixa eu ver. Bom, a sala C, assim que eu entro, já dá certo, né? Aí vamos ver outra sala que eu posso entrar, por exemplo. Sala C eu já vi que não dá. Sala B. Não é a sala B, beleza. Sala C. Sala D? Não, droga. Sala C, eu sou muito ruim com puzzle, gente. Sala C, mas ninguém fala, beleza? Sala A. Sala A, sala C. E agora? Meu Deus, tem muita coisa aqui. Sala... Depois da sala C. Sala... O. É a O, com certeza. Caraca! Sou incrível, né, mano? Muito obrigado aí a todo mundo que viu minha live, galera. A live vai... Não, brincadeira, não vai não. Sempre que eu aperto os controles, quer dizer, os atalhos, eu fico com medo de eu ter errado. Deixa eu ver. Tem galera triste aqui, né, mano? Quer dizer, não tá triste, pô. Tá só na chuva aí, né, normal. Ó, um cachorrinho. Quem é um bom cãozinho? Quem é um bom garoto? Eu a enterrei viva, garoto. Você que me... Como é, mano? Hã? Vá ver com seus próprios olhos. O que aconteceu aqui, meu Deus? 6, ó, 6 ali. Qual era outro número? Gente, me ajuda porque minha memória é horrível. Aquele que tinha era 3, né? E aqui tem um 6, né? 3, 6, beleza. Como é? Diana Fisher. Adorada mãe e esposa. 1948 a 1985, acho que é um 5 ali. Mano, eu tô descendo num negócio aqui, meu Deus. Ah, ela tá viva, verdade. 4, ó. 3, 6, 4. Beleza?
Tinha cinco na chave, eu não vi. Eu não vi, mano. Mas calma, calma. Pilhas não incluídas. Ah, é aqui, ó. Então, ó. 3, 6, 4, 5. É isso? Não, pera. Eu botei pra zerar ali. 3, 6, 4, 5. Eu esqueci de apertar no 5. Será que eu... Deu certo, foi? Ou deu errado? Acho que deu certo. Ei, será que eu errei ou acertei, gente? O que aconteceu aqui? Acho que deu certo, né? Não sei. Falar. Pai? Tá ligado? Eu acho que qualquer sequência que eu colocasse daria certo, gente. Pai? Você não é meu filho. Meu filho não é um assassino. Caraca, aí é pesado, viu? O que aconteceu aqui, mano? A culpa disto é tua. Caraca, doido. O que será que aconteceu aqui, mano? Deixa o chat no cantinho. Deixa ou não deixo? Eu deixo, gente. Posso deixar. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui onde... Mano, onde que tá o chat? Eu sempre esqueço. Aqui, aqui tem chat, beleza. Deixa eu botar o chat no cantinho, então. Calma aí, gente. Deixar pequenininho, beleza? Bem assim, ó. Assim tá bom? Só que eu vou deixar ele mais clarinho. Pera, pera, pra não atrapalhar nada. Deixar ele mais assim, ó. Tá... Nossa, tá muito claro. Acho que não dá nem pra ver. Calma. Sem chat? Não sei. Como que é que vocês acham, mano? Sim, Okun. Tá bem pequenininho ali no canto, mano. Acho que não atrapalha, não. Deixa maior um pouco. Tá muito pequeno, né? Porque... Pera. Pronto. Assim, assim, ó. Tá, vou deixar só a gameplay. Oh, meu Deus do céu. Tá bom. Vou falar aqui. Mãe? Meu Deus, mano. Eu... Mano, a mãe dela... Vocês... Ih, rapaz. Pra que essas coisas, tá ligado? Não precisava disso. Não precisava, tá ligado? Tá ligado? E foi aí que eu acordei. Ah, então ela tava contando um sonho. Sim, é um sonho interessante. Acho que devemos falar desse sonho mais tarde. Mas por enquanto, pode me dizer mais sobre o cadáver? Qual deles? O segundo, aquele do apartamento. Eu e meu pai tínhamos acabado de nos mudar. Tinha uma sensação estranha daquele lugar logo de cara. Vizinhos estranhos. Vou começar agora, mano. Não tinha começado ainda, galera. Seja todo mundo muito bem-vindo à live aqui. Começar agora a live, gente. Este vai ser o nosso novo começo. Podemos finalmente esquecer o que aconteceu em Nova Jersey. Vocês viram que eu traduzi pra quem não sabe inglês? Por que não vai explorar o prédio e fazer uns amigos enquanto eu termino de arrumar aqui? Pai, você não entendeu que eu sou... É... Introvertido? E... Olha... Mano... Se eu me vestisse assim, doido... Eu não ia querer sair fazendo amigo. Olha que jeito foda de se vestir, mano. Porque, tipo, por exemplo... Eu vejo uma pessoa assim e falo... Caraca, aquela pessoa ali, ela nunca... Nunca vai querer ser minha amiga. Olha como ela se veste bem, mano. Isso é muito foda. Não, sério, de verdade. Eu gosto muito das... Eu vou me vestir assim um dia. Beleza? Eu vou começar a live usando uma máscara desse jeito. Com cabelo azul. Amarrado. O que, é que vocês acham? Um dia vai dar certo. Que sub... Ah, tá. O Cronitz. E aí, Cronitz? Calma aí que eu... Mano, eu saí sem querer. Eu queria olhar mais o quarto. Pera. Meu Deus, onde era? Gente, onde era? Pelo amor de Deus. Gente... Mano, o que eu fiz? Eu acho que era... Não, o quarto é onde eu tava, mano. Eu não sei o que eu fiz. Casa... Ah, é aqui, mano. É aqui. Beleza, beleza. Relaxa, relaxa. Quarto do papai. Vamos ver o quarto do papai. Tem uns colchões aqui. E aí, pai? E aí, carinha? Decidiu descansar um pouco? Não é uma ideia. Já estamos se desempacotando há um bom tempo. Talvez eu também faça uma pausa.
Não, que descansar o quê? É. O que achou desse lugar? Pode não ser tão boa como a nossa antiga casa, mas vou fazer dar certo. Enquanto tivermos um ao outro, acho que conseguiremos ter um bom lar aqui. Tenho saudade de Nova Jersey. Eu sei que sim, amigão, mas tenta dar uma chance para esse lugar. A escola começa em algumas semanas e aí você vai poder fazer vários novos amigos. Acho que sim. Ele balança na cabeça. Eu sei que sim. Qualquer um teria sorte em ter você como amigo. Obrigado, pai. Tenho saudades da mamãe. Sim. Eu também, parceiro. Eu também. Até, né? Até. Tenta não se meter em encrenca. Relaxa, pai. Eu me visto assim, mas eu sou do bem. Não que se vestir assim significa você ser do mal, entendeu? Por isso que eu falei que eu sou do bem. Ó o gato, mano! Gizmo? Já tá passando outro avião. Tá, pera aí, gente, já passou o avião. Parece. Não, vou falar bem alto, pô. Ninguém ouviu. Parece que já se sente em casa, Gizmo. Deve ser bom. Deve ser bom, né, mano? Se sentir em casa. Ih! Gear Boy. Eu estava procurando isso. Caraca, eu sou muito, muito, muito foda. É o gatinho. Pss, pss, pss. Nossa, via que meu gato vai acordar se eu ficar fazendo esse barulho. Vocês viram, né? Que eu sou. Eu me garanto, ele achei o Gear Boy. Vamos ver o que tem mais pra. Ô, casa mó grande, mano. Meu Deus. Banheiro, ó. Cozinha. Sacolas, vamos ver o que tá nas sacolas. Só algumas coisas que meu pai trouxe da loja, nada importante. Beleza, né? Tá, deixa eu. Deixa eu sair. Deixa eu entrar no banheiro, vamos ver. Banheiro enorme, mano. Remédios pra dormir. Meu pai ainda tem problemas para dormir depois que. Acho que depois que a mãe morreu, né? Tchau, Darly. Tchau, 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 tchau. Todo mundo dá tchau pra Darly, gente. Será que eu posso me ver nesse. Eu queria me ver no espelho. Tá, enfim, vamos continuar. Sai. Agora sim, mano, agora sim. 401, bater na porta. Eu bato na porta, tô nem aí. Não tem ninguém em casa. Como que sabe, mano? Tipo, ele bateu e automaticamente ele já falou, não tem ninguém em casa. Cara, é incrível. Deixa eu falar. Olá. Por que está parado aí? É? O que aconteceu naquele quarto? Por que está parado aí? Estou protegendo pessoas estranhas e intrometidas como vocês deveriam que não deviam. Mano, que grosso! Cara louco, mano. A cara dele ali. Meu Deus. Agora some, não sou pago pra ser babá. Que isso, cara? Meu Deus, fiz uma pergunta, moleque. Deixa eu falar. Quem é você? Sou. Como é? Sou sua fodendo fada madrinha. Não tá vendo? Sou um agente da lei. Então é bom que me respeite. O que aconteceu naquele quarto? Coisa de polícia, garoto. Por que não volta para os seus pais? Quem dera. O que disse, espertalhão? Nada. Foi o que eu pensei. Moleque esquisito, idiota, resmungos, resmungos. Ele falou isso mesmo. Resmungos, resmungos. Embora, né? É o jeito, né? Será que tem como eu vir correndo e dar um empurrão nele assim, entrar dentro do quadro? Queria, ó. Tá, mas enfim, vamos lá, vai. A gente. Tá, vou pro andar. Vamos começar do 1. O que é que tem no 1? Bater na porta. O seu Adilson. Oh, Deus, que aber. Perdão, vamos recomeçar. Olá, jovem senhor. Novo residente do apartamento Adilson. 4402. Como posso ajudá-lo? Como você sabe quem eu sou? Eu sei de tudo que acontece aqui dentro, senhor. É bom lembrar disso. Posso entrar? Céus, não. Eu levo a minha privacidade muito a sério. Sei que compreende. Claro. Adeus, adeus, né? Adeus. Seu Adilson aí, mano. Grande seu Adilson. Não tem ninguém em casa. E é o cara aí, é outro policial. O que está acontecendo? Olá, gente, garoto. Você se mudou pra cá hoje, correto? Sim, senhor. Eu já falei com seu pai. Parece que vocês estavam fora do estado quando tudo aconteceu ontem à noite. Um álibi sólido. Isso é bom. Tente não interferir por enquanto, está bem? Estamos investigando um crime sério. Foi um assassinato? Não posso falar sobre isso. Adeus. Até mais. O som do jogo tá bom, gente? Oi, Alisson. E aí, Alisson? Tá bom o volume do jogo? Pra mim tá bem, bem tranquilinho.
Vamos ver aqui, ó. 102, não tem ninguém em casa. 101. Fala, meu Deus do céu. Senhora Gibson. Sim, o que você quer? É meu cedo pra fantasias de Halloween, não? Deixa minha cara, moleque. É... Moleques estúpidos que não prestam pra nada, resmungos, resmungos. Mano, por que que eles falam resmungos, resmungos? Nem faz sentido. Como assim, mano? Tá, já não tem nada aqui no andar 1. Vamos pro andar 2. Eu acho que eu tenho que arranjar um cartão de acesso pra ir pra aquele andar ali, viu, depois. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Começar do 1. Só ver se tem alguma coisa pra cá. Tem não. Ih, tem barulho de serra. Parece que não tem ninguém em casa. Eu ouvi barulho de serra, viu? Não tem... Mano, não tem ninguém... Tipo, essa coisa é muito mal frequentada. Não tem ninguém. É isso, é isso. Galera... Sim, quem está aí? Charley. Oi, sou novo aqui. Só queria me apresentar aos vizinhos. Ok, entre. Ó, o cara, cara gentil. Gostei desse cara. Caraca, mano. O cara tem uns Funko Pop. Tchau, Horse. Tchau, tchau, tchau. Boa noite. Muito obrigado por ter visto. Até mais tarde. Todo mundo dá tchau pra Horse, gente. Deixa eu ver. Oi, meu nome é Sal. O nome dele é Sal, tá, gente? Eu não tenho que ter esse apelido. Oi, Caio. E aí, gente? Mano, tá falando que é eu que tô sentado nessa cadeira, moleque. Me respeita, mano. Que é isso, cara? Tudo bem que eu pareço um pouco com esse cara, mas não tanto, entendeu? Acabei de me mudar para o prédio com meu pai. O que diabos há com sua cara, criança? Ah, eu sei. Jovens adolescentes, eu não geração de liberdade de expressão. Eu já fui jovem, sei como funciona. Contanto que não esteja envolvido com gangues ou coisa parecida, não faz parte de uma gangue, faz? Não, não, nada disso. Maravilhoso. Eu sou Charlie. Não mexa nas coisas e não teremos problemas. Sou colecionador, sabe, de várias coisas. Tô vendo aí, né? O cara tem os Marilopone ali. Essas coisas são minha família. Então se mexer com minha coleção, está mexendo com minha família, entendido? Sim, sim, eu sem problemas, não vou causar problemas. Bom saber. Ele é um bom menino, mano. Vou olhar, vou olhar. Contemple a magnitude da minha coleção completa de Glitter Ponies. Ter a coleção completa é uma rara conquista. Pode admirar o quanto quiser, mas nem pense em tocar. O que são Glitter Ponies? Putz! Mexeu com o cara, mano. Putz, mano, o que aconteceu? Meu Deus, criança, você nunca assistiu uma Glitter Ponies Arco-Íris Espetacular? É só a melhor série de televisão já produzida. Tem drama, ação, romance, comédia, tudo que você... Desculpa, gente, calma, eu perdi o fio da meada aqui. É igualzinho, mas eu cortei o cabelo, não tô mais com o cabelo grande, não. E os pôneis? Ah, os pôneis, nem me fale. É isso. Não devo ter visto, vou procurar quando estiver assistindo TV. Vai mesmo, confia em mim, não vai se arrepender. Esses brones, viu? Tá, tem uma coleção aqui. Deixa eu ver o que tem aqui. Pera. Eu só posso olhar a coleção de coisa, né? Tá, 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 pensei que eu podia olhar tudo. Ver o que tem aqui, nada. Beleza, vamos sair. Oi, Saika. Tá, vamos lá. Acabou esse andar, não tem mais nada aqui. No andar 2 tem esse cara, no andar 1 tem o Gibson. Não, o Gibson não. A Gibson, né, que é a mulher. E tem o Adilson. Beleza, andar 3, vamos ver. Ih, piso molhado. Tá, mas e aí? Tá, piso não dá pra passar? Oi, senhora. Oi. Ó, céus, desculpe, levei um susto. Você deve ser um dos caras do 402, né? Com toda a animação de hoje, nem vi a oportunidade de te cumprimentar. É, somos só eu e meu pai. Meu nome é Sal. Bom te conhecer, Sal. Sou a Lisa, tomo conta desse lugar. Sabe, mantendo as coisas de pé. Então, se precisar de ajuda com alguma coisa, é só chamar, ok? Claro, obrigado. Não há de quê. Oi, Lisa. Ei, Sal, como vai? Ah, eu consigo falar. Há quanto tempo você trabalha aqui? Na verdade, eu não só trabalho aqui, como moro aqui. Por isso estou disponível todos os dias da semana para qualquer pedido de manutenção urgente. Apesar do que os outros dizem, esse edifício é maravilhoso. Fico feliz por morar aqui e olha que já faz 10 anos. Parece ser um bom lugar. Pode crer. E o que os outros dizem sobre esse edifício? Ah, certamente todo tipo de coisa. Esse edifício já tem bem mais que 100 anos, sabe? As pessoas sempre reclamam de uma coisa ou de outra. Mas você nunca vai me ouvir reclamando. Eu sou uma mulher de ação. Se eu vejo um problema, eu resolvo. Sim, a maioria das pessoas parece reclamar muito de coisas pequenas. Não dá pra se preocupar demais com os detalhes, Sal. Isso não é vida, sabe? Tem razão. Vai por mim. Foca nas coisas boas, no que te faz feliz nessa vida. E põe toda a sua energia nisso. Olha aí, galera. Jogo fazendo ensinamento pra vida. É isso aí, galera. Como eu sempre digo. Vai por mim. Foca nas coisas boas. É isso aí que eu falo, essas coisinhas.
O primeiro capítulo é mais longo do que parece. Mano, é porque, tipo, eu fui pesquisar playlist de vídeos no YouTube, sabe? Não pra assistir, só pra ver. E o primeiro capítulo geralmente a galera te fazia, tipo, em 40 minutos, tá ligado? Aí eu pensei, ah, não é tão longo. Então eu não sei, mas vamos, vamos. Eu sou meio burro, mas tudo bem. Beleza. Mudar de assunto. Então, sabe alguma coisa sobre o que aconteceu no 403? É uma pena que você e seu pai tenham ido te dar essa impressão. Juro que normalmente as coisas não são assim tão terríveis. Coitada da senhora Sanderson. Quem é a senhora Sanderson? Oh, não liga pra isso. É melhor não ficar pensando em coisas tão horríveis. Tem algo divertido para se fazer aqui? Quer saber? Eu tenho um filho mais ou menos da sua idade. Acho que vocês dois se dariam muito bem. Ele está lá embaixo no nosso apartamento. Você devia ir se apresentar. Claro, vou lá dizer oi. Ótimo, o nome dele é Larry. E ele estará no porão. Diz que eu te mandei lá. Você vai precisar de um cartão de acesso. Opa! Para chegar lá. Aqui, pega esse. Tem alguns de sobra. Legal, obrigado. Aí sim. Até já. Muito obrigado. Eu tenho quase. Não tem ninguém em casa. Tá passando um avião aqui, gente. Desculpa aí o barulho. Tá. O andar 4 eu já fui, né? Mas eu não fui no andar 5. Pera, deixa eu só ver se eu já fui no andar 4. Deixa eu já vi tudo. Aqui é minha casa, verdade. 401. Não tem ninguém em casa. Tá. Vamos andar 5, vai. Eu não fui no andar 5 ainda. Aviso, este andar está. Ah, está sendo renovado. Para sua segurança, direi fazer mais próximo. Não, eu vou olhar tudo, não tô nem aí. Tá, ó. Tem um buraco bem pequeno aqui. Esse é o segredo, gente. Só andar segurando, apertando espaço direto, uma hora acha. É assim que eu jogo. Não consegue ver nada do outro lado. Não consigo ver nada do outro lado. Fala, meu Deus do céu! Eu vou fingir que não vi aquilo. Beleza, vamos entrar aqui. Trancado. 502. Trancado. E do daquilo ali foi meio, né? Trancado. Beleza. Ih, aqui tá aberto. Olá. Desculpe. Achei que ninguém morava aqui em cima. Quem é esse cara, mano? Olá, senhor, você está bem? Acho que não, né? Você não devia ter vindo aqui. Desculpe, só estava tentando conhecer os vizinhos e é um local sombrio, esse edifício. Coisas horríveis acontecem. Você tem certeza que está bem? E? Como assim, mano? Mas que? Alguém bateu na porta, né? Calma aí. Só ver se tem coisa pra cá, beleza? Deixa eu voltar lá. Meu Deus, mano. Saí, banheiro. É estranho, o banheiro está trancado. Mano, o que aconteceu? Meu Deus do céu. Não, vou me embora daqui. Vou lá procurar o menino. Meu Deus do céu, mano. Não. Deus é mais. Bora lá. Andar assim. Bora lá. Então é aqui. Máquina de lanches. Um montão de doces e besteiras. Mas não estou com fome. Beleza, moleque. Tomara que não seja aqui a casa. É aqui. Eu não queria ir aqui logo, não. Pera aí, deixa eu dar uma olhada nas outras coisas. Depois eu falo com ele. Nossa, estou mesmo com vontade de usar isso. Pô, mano. Cara zoando. Que isso, meu Deus. Tá, não tem mais nada. Ó, pera. Ah, não consigo falar, não consigo ver nada aqui. Seres subterrâneos, exatamente, mano. Beleza. Vamos ver o que é que. Com certeza esse é o quarto dele, né? Óbvio, né, mano? Tem plaquinha de nerd, de pessoas alternativas. Tá, mas eu vou olhar tudo antes, que eu sou curioso. Fala, meu Deus do céu, o que que tem? Que isso, mano? Meu Deus do céu. Tá. Tá tudo bem, gente. Só coisa da minha cabeça, o que também é preocupante. Tá. Tá, não tem nada aqui. Sair, aqui é o quarto dele. Aqui é o quarto da Alice, vamos entrar. Tá, tá trancado, beleza. Tá, vamos falar com ele, vai. Sim. Ei, Larry, sua mãe disse pra eu vir aqui me apresentar. Acabei de me mudar pro 402. Ah, eu entrei, a porta tá aberta. Eu nem ia deixar uma pessoa entrar na minha casa, não sei nem quem é. Nossa, claramente, né, mano? Creeper! Tem escrito Creeper ali. Oh, que máscara foda. Foda, mano. É prostética. Que é isso? É tipo. É pra ajudar alguma coisa? Não sei.
Ô, merda, desculpa. Ah, então acho que é tipo. É tipo máscara pra alguma deformação, alguma parada assim, eu acho. Ah, o nariz da criança. Deixa o nariz do cara, mano. Sabia que antes, quando eu vi um jogo demo, eu achava que era jogo do demônio, meu Deus. Tá. De boa, já estou acostumado com muito pior que isso. Fico até feliz que gosto dela. Então, você não tem tipo uma cara aí atrás? O que aconteceu? Prefiro não falar sobre isso. Tudo bem, mudança de assunto. Me chamo Larry, moro aqui embaixo com a minha mãe. Me chamo Sal. Meus amigos me chamam de Sally Face. Acabei de me mudar com meu pai de New Jersey. Sally Face? Acho que eu não tinha amigos decentes, pra ser sincero. Então, quando começaram a me chamar assim, pensei que se eu adotasse o nome, os filhos da puta não pudessem usá-lo contra mim. Meu Deus, falei palavrão, desculpa. Você é um cara complicado, né, Sal? É bem estranho, gosto disso. Vamos nos dar extremamente bem. Ah, isso foi o que sua mãe disse. Cara, eu achei que ele tava zoando, tá ligado? Tipo, foi o que tua mãe falou. Eu sei que esse jogo é muito bom, mano. Quer dizer, tipo, falaram, né? Até agora eu tô achando legal. Bem bom. Bem bonito também. As mães sempre têm razão. Por que você vive no porão? A minha mãe diz sempre que é para proteger-me do edifício dos ratos. Mas tenho quase certeza que este quarto fica de graça porque fazemos a manutenção. Mas é de boa, não ligo. Posso ouvir música quanto eu quiser quando ela não está. Boa. Sim, é como minha própria Batcaverna. Olha aí, galera. Referências geeks. Referências geeks. Só os geeks da minha live entenderam. Quem não é geek não entendeu. Ah, gostei da camisa. Valeu. É SF de Sally Face. Ha! Ah, sim. Eu tenho a minha própria linha de moda, então. Ah, na verdade é uma banda de metal chamada Senet's Fall. Gosta de metal? Não sei. Ou essa resposta vai mudar, só sente essa música. Ah, é agora que vai ter aquele gifzinho lá de. Como é? Aquele gifzinho lá deles dançando que eu postei no Twitch lá. É o primeiro single deles, o álbum completo sai em alguns meses. Vamos ouvir, vai! Ó! Caraca, ó! Ninguém tá dançando. Pera. Meu Deus do céu. Oh, Oh, que porra. Vou ficar mais um pouquinho aqui. É isso aí. É isso aí. Vamos falar com ele. O que aconteceu no 403? Shh, fala mais baixo, cara. O quê? O que foi? O assassino ainda está no edifício. Meu Deus. Como você sabe disso? Eu vi o que aconteceu. Você tá drogado? Caraca, quem dera, cara. Eu fui assustador pra caralho. O que aconteceu? Eu estava ajudando a senhora Sanderson com a privada entupida. Estava terminando quando ouvi ele entrar gritando como um maluco. Eu sei o que você fez. O Herman me contou tudo, sua vadia estúpida. Ela tentou acalmar, mas antes de conseguir falar duas palavras, ele já estava cortando sua garganta. Entrei em choque, estava paralisado de medo, cara. Só olhando pela fresta da porta do banheiro. Mas enfim, aconteceu tão depressa. Ele limpou tudo e depois foi embora. Não sei como, mas ele nem me viu. Ainda não contei a ninguém, mas mesmo, nem mesmo a minha mãe. Mas confio em você. Você sabe quem é o assassino? Sim, foi o Charlie. Aquele grandão esquisito. Nossa, foi ele! Não, mano! Nossa, ele parecia ser tão legal. Ô, jovinho. Aonde tá meu rosto? Não vou fazer facecam hoje porque eu tô com dor de cabeça. Eu vou ter que acender a luz pra usar facecam, tá ligado? Aí vai piorar, mano. Oi, Capitão Tati, cara, mandou um monte de rosto do Kaká ali, mano. Tá. Ele estava usando luvas, por isso não deve ter conseguido impressões digitais. Caraca. Não devia falar com a polícia? Já tentei falar com aquele detetive, mas ele não escuta a não ser que eu tenha provas. Como se minha palavra não fosse suficiente. Umpf! Foi isso que ele falou. Mudar de assunto. Qual é a do cara no 103? Oh, o senhor Adilson? É Adilson, tá, gente, o nome dele. O dono. Foi eu que matei, sim. O dono desse lugar. Acho que nunca ouvi fora do quarto. Fala sempre pela portinha do correio. É um cara legal, mas é meio estranho. Ah, se disser chá, Adilson, por favor e obrigado, ele te dá uma xícara do seu famoso chá. Eu odeio, mas parece que os adultos adoram. Depois eu pedi lá, mano. Até. Valeu, amigo. Será que eu consigo falar alguma coisa? Não, só isso mesmo. Até. Beleza. Tá bom, mano. Quero ir embora. O que é essa coisa? Ah, isto é um rádio da polícia, eu consigo ouvir as conversas deles.
Como o caralho conseguiu isso? Isso é uma história para outro dia, mas ei, você me deu uma ótima ideia. Se eu fizer uma chamada falsa, talvez eu consiga te trair tempo suficiente para você entrar no 403. Talvez a gente consiga encontrar provas para mostrar aquele detetive algo que eles não estivessem procurando. Meu Deus! Mas me escolheu bem rápido para fazer a parte suja. Bem, eu tenho de fazer a chamada aqui embaixo e... Só tô brincando contigo, é claro que eu vou. Já quero olhar aquele quarto há um tempo. Ótimo. Então qual é o plano? Eu vou denunciar o assalto a um banco como reféns. Deve ser suficiente pra afastar policiais por um tempo. Acho que isso nos dará minutos até eles descobrirem que não era real. Você tem que estar lá em cima quando eu fizer isso. Não podemos perder tempo. Podemos usar o walkie-talkie para nos comunicar o tempo todo. Assim também posso avisar quando os policiais estiverem voltando. Parece ser um bom plano. Mas muda o banco pra um posto de gasolina ou uma farmácia pra ser mais realista. Tem razão. Boa ideia, Sally. Toma, leva isso. Vai para o seu quarto e me avisa quando estiver pronto. Só apertar esse botão Shift pra me achar. Pra me chamar. Beleza, amigo. Beleza. Gosto dos seus quadros. Valeu, cara. Essa é minha paixão. Bonito, bonito. Tá, vamos lá, galera. É agora, é agora. Meu Deus, eu tô perdido. Tô passando um avião aqui, gente. Bora lá, galera. É agora. Vou entrar no meu quarto. Não, não é aqui, não. Vou entrar no meu quarto aqui, ó. Eu vou mandar mensagem pra ele. Ok, estou no meu quarto agora. Certo, vamos lá. Vou fazer uma ligação. Me dê um segundo. Meu Deus, o Google Assistente começou a me ouvir aqui do nada. Eu tenho medo disso, mano. Foi só apertar Shift, mano. Será que acionava o meu celular também, gente? Não sei. Tá, bora lá, bora lá. Ok, está feito. Eu vi uns barulhos de andar de cima, então acho que funcionou. Mano, o cara tá no último andar. Como que ele ouviu os barulhos no quarto andar? Vai ver se consegue entrar no 403 agora. Beleza, bora, bora, galera, bora. É agora, galera. Entrar. Fala, meu Deus do céu. Examina a cara, isso é bem doentio. Eu que o diga. Ah, há umas figuras. Parece que está faltando. Consigo ver a falha na mancha de sangue. É isso, já sei como pegá-lo. Sai daí e vem pro porão. Caraca. É, ele ainda disse que o cara limpou tudo. Verdade. Então pode ter sido ele, né? Boa, boa. Mano, porque tipo... Limpou tudo. Não sei. Vamos lá, né? Vamos lá, gente. Sem spoiler. Sem falar nada mais do que isso. O Sanderson e o Charles colecionavam aqueles brinquedos... Não, a Sanderson, né? E o Charles colecionava aqueles brinquedos esquisitos. São obcecados por aquelas coisas. A senhora Sanderson conseguiu um super raro. Ela estava me contando enquanto eu consertava a privada dela. Após que o Charles não resistiu, roubou o brinquedo. Na verdade, não me surpreenderia se fosse esse o motivo pelo qual ela matou. O cara sempre me deu arrepios. Alguma coisa perturbadora nele, sabe? Cara, isso é loucura. Ele definitivamente tem que ser preso. Não podemos ver com um assassino. Exatamente. É por isso que você tem que ir ao quarto do Charlie e encontrar aquele brinquedo. Espera aí, por que eu? Eu já entrei escondido no 403. Charlie não gosta muito de mim. Nunca me deixaria entrar. Até já acusou de roubar doces. Doces? Gordo escroto. Pô, mano. Vamos lá, gente. Ok, eu vou. Mas não vou conseguir dormir se não... Não vou conseguir dormir se não for. Agora sim, você é o cara, Sally. Aqui, pega esse saquinho. Pode pegar o brinquedo e o guardar aqui dentro sem ter que tocar. Porque eu tenho a sensação que você já fez isso antes. Haha, pior que não. Só assisto TV demais. Perigoso, né? Vamos ver aqui meu quê, mano? Eu tenho o meu Gear Boy, cartão de acesso, o walkie-talkie e o saquinho. Beleza. Bora lá, né? Bora lá. Agora vai ficar... Eu nem lembro mais onde é o andar dele, mano. Acho que é no... Nem sei. A gente acha. Acho que é no 2. Ou é no 3, sei lá. Não, acho que é no 2. Eu acho. Não sei. Não tem ninguém em casa. Eu não sei mais qual cara. Era aqui mesmo, olha. E aí, cara? Então... eu sei. Você está sem palavras diante de uma coleção tão espetacular. É, isso aí mesmo, moleque. Exatamente. Não se preocupe. Sempre que eu estiver em casa, você pode dar uma passada e admirar de novo. Bela casa. É o meu pedacinho de paraíso. Só eu e minhas coisas.
Você mora aqui sozinho? Sozinho? Olha em volta, tem toda essa companhia que preciso. Bem, é até bom ter um visitante de vez em quando, eu acho. Já volto. Olhar. Eu sei, são tão legais, não são? Sim. Como é que eu faço pra pegar, mano? Eu quero só pegar. Como que eu vou fazer pra pegar? Eu sei, são tão legais, não são? Sim. E aí, mano? Eu acho que eu vou ter que dar um walkie-talkie pro cara aqui. Pera aí, deixa eu sair aqui. Pera. Falar assim, e aí, mano? Sally fez, cara, boa sorte. Ué, e aí, como é que eu vou. Pera, eu tenho que fazer alguma coisa pra atrair ele, mano, então. O que é que eu faço, gente? Pelo amor de Deus, pera, pera. Não tem ninguém em casa. Oi, Darly. Parece que não tem ninguém em casa. Aqui tem alguém em casa. Sempre faz barulho quando chega aqui perto. Calma, gente. Deixa eu pensar. Mano, como que eu vou fazer pra esse cara sair daqui, meu Deus? Oi pra todo mundo, oi gente. Pera, deixa eu. Eu acho. Pera, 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 pera. Acho que eu posso vir aqui. Será que eu posso comprar alguma coisa naquela máquina de doce? É aqui, né? Um montão de doce besteira, mas eu tô com fome. Pensei que eu podia comprar alguma coisa pra dar pra ele, sei lá. Não estou com vontade de usar isso. E agora? É agora que eu me perco, gente. É agora que eu vou ficar uma hora aqui sem. Ninguém dá spoiler, beleza? Sem spoilers. Vamos ver aqui o que é que eu sou capaz, mano. Ah, eu vou pedir o chá dele, mano. Olá, jovem. Eu, novo residente do apartamento Adilson 402. Como posso ajudá-lo? Chá, Adilson, por favor, e obrigado. É pra já. Ô, meu amigo, é isso aí. Será que o chá passa pelo aquele negócio, mano? Aqui está, jovem. Eu espero que goste. Valeu, meu chapa. Tá, agora eu vou oferecer o chá pro cara, mano. Será que ele gosta de chá? Ah, eu vim pro andar errado. É no 2. Não vou aproveitar e dar uma olhada aqui, mano. Será que eu posso passar aqui? Não. Beleza, beleza. Só vou. Vamos lá pro andar 2, vai. 204. E aí, meu amigo, você quer um chá? Como que eu dou chá pra ele? Oi, tira essa chá, Adilson? Sim, acabei de pegar um pouco da. Oi, eu adoro chá, Adilson. Passa pra cá. Fala, meu Deus do céu. Sabia, gente. Ah, tão saboroso, tão relaxante. Dormiu, dormiu, dormiu. É agora, galera, é agora, galera. Ó, devo ter apagado por um segundo. Meu Deus, espero que não tenha pensado em tocar nos meus pôneis enquanto eu dormia, só. Estava começando a gostar de você. Nem sonhos, Charlie. Ótimo, boa resposta, fico contente. Olha, se conseguir mais chá, Adilson, adoraria beber. É agora, moleque. O senhor Adilson já não me dá mais por hoje. Pode deixar, meu parceiro. Pode deixar, meu parceiro. E agora? E aí, seu Adilson? Gostei do teu chá, mano. É pra já. Vou dopar esse cara, tá ligado? É aqui, senhor. Espero que goste. Valeu, meu chapa. Bora lá. É agora, gente. Será que é no segundo? Tem que trazer mais. Aqui, cara, seu chá. Eu consegui machar, Dilson. Ótimo. Meu Deus, tenho medo desse cara, mano. Ah, tão relaxante. É agora, agora, agora. Oh, devo ter apagado pra você. Mano. Mano. E agora? Eu vou trazer mais. Mano, será que. Vamos lá, vamos pegar mais chá, né? Enquanto ele quiser chá, eu vou trazer chá. Está bem. Eu não sei o que é que ele falou, mano. Eu não. Cara, boa sorte. Eu não li na hora, sem querer, eu apertei o botão espaço. Mas tudo bem. Vou pegar mais chá, Adilson. Bora lá, mano. Bora lá. Até o cara não dá mais pra gente. E aí, seu Adilson? E aí, parceiro? Chá, Adilson, por favor. E obrigado. O cara gosta de um chá, né, mano? Valeu, meu parceiro. É nóis, moleque. Bora lá. Dá dois. E aí, parceiro? Não é querendo falar nada não, viu? Mas eu trouxe aqui, ó. Se liga. Ótimo. Oh, meu Deus. Ah, tão relaxante. Será que eu consigo pegar agora?
Mano, o que é que tu tem que fazer? Eu acho que eu tenho que fazer alguma coisa a mais. Não é só isso não, mano. Eu acho que não é só isso não, porque não tá dando certo. Antes de eu dar a chave, eu vou tentar ver, olhar os brinquedos pra ver se acontece alguma coisa, mano. Não sei. Pode dar dica? Não sei. Calma aí, calma aí. Deixa eu tentar mais algumas coisas. Sem dicas por enquanto, gente. Deixa eu pensar. Será que eu posso pedir mais chá, Dilson? Ficarei feliz de ver mais quando terminar essa xícara. Tenha um bom dia. Ah, beleza, beleza. Não dá dois. Pera. Aonde ele guarda um ok-toque. Gostei da. Um saco. E ele tem espaço pra uma xícara de chá. Verdade, né, mano? É isso aí, né? É o mistério. Eu sei, são tão legais, não são? Sim. Mano, eu acho que não vai dar certo. Vou tentar. Não, pera aí. Calma aí, antes de eu dar essa xícara pra ele. Vamos tentar ver alguma coisa, vai. Acho que vou tentar falar com o cara lá, mano. E o cara pode botar um negócio pra dormir. Bora lá, bora lá. Vai que ele tem alguma coisa pra dormir, mano. Deixa eu ver aqui. Acho que vou falar com ele. Falar assim, ei, mano, trouxe o chá aqui, hein, mano. Vamos falar com ele. Dei um pouco de chá disso pro Charlie. Boa ideia, aposto que ele vai dormir no instante. Funcionou, mas só por um minuto. Se pelo menos tivesse um jeito de deixar ele mais forte. Deixa eu falar com ele mais coisa. O que outra vez? Foi o Shug que te mandou fazer isso? Não, eu que tive uma sensação estranha. Quem é Shug? É um moleque enorme do terceiro. Eu não acredito em fantasma. Nunca vi um com meus próprios olhos, sabe? Acho que sim. Não, não quero ouvir música, não. Vou embora. Tá, o que é que eu posso fazer pra deixar mais forte? Eu tenho alguma coisa aqui que eu... Acho que não. Pera. Alguma coisa pra deixar mais forte. Será que tem alguma coisa no banheiro que eu posso usar, tá ligado? Não, acho que não. Pera, eu vou lá na minha casa ver se tem alguma coisa lá, mano. Beleza? Não fale nada por enquanto. Sem coisas pra falar. Eita, rapaz. Ah, não, mas eu já vi, né? Não preciso fazer mais nada. Eu pensei que não ia ter problema. Deixa eu ver aqui. Banheiro. Ah, o remédio pra... É, era isso, né? Sou burro. É porque eu tinha esquecido. Isso que vocês vão pagar aquele gordo escroto. É nóis, moleque. Agora sim, agora sim. Chá mais remédio. Agora sim. Bora, galera. Eu sabia o tempo todo. Eu tava só testando a paciência de vocês. Vocês iam me dar spoiler ou não. Beleza. Bora lá, galera. Bora botar o cara pra dormir agora. É agora, galera. E aí, mano? Consegui outra xícara. Por incrível que pareça, acho que não aguento mais... Ah, não. Sério, mas está fresco, delicioso e quentinho. Bem, talvez... Não, não quero exagerar. Já bebi pelo menos 20 xícaras disso hoje. Tenho certeza, mas é uma nova receita que o seu Adilson estava testando. Já bebi 3 xícaras e achei bem melhor que o outro. Eu até já... Ah, tenho que experimentar isso. Daqui. É agora, moleque. Oh, isso está mesmo melhor que o original. Não sei como que ele... Valeu, moleque. É agora, é agora, é agora. Conseguiu o brinquedo. Boa. Agora só ir embora, só ir embora. Tá, o que é que eu tenho que fazer com o brinquedo? O que é que eu tenho que fazer com o brinquedo? Eu acho que eu vou levar lá pro cara. Eu posso até telefonar pra ele também, né? Deixa eu ver aqui. Cara, boa sorte. Não, já consegui meu chapa. Deixa eu levar aqui pra tu. Eu vim pro banheiro. E aí, moleque. Olha o que eu trouxe aqui pra gente, ó. Conseguiu o brinquedo. Muito bem, senhor Trombadinha. Eu sabia que conseguiria. Valeu, cara. Fiquei nervoso por um momento. Aposto que sim. Agora só falta entregar isso ao detetive e isso tudo acaba. Beleza. Só tocar aqui a música rapidão. Claro. Eu consegui uma conquista chamada Metaleiro.
butter na porta, não. Ó. Vai, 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 galera. Vai, vai. 3, 2, 1. Eu tô fritando do mesmo jeito. Todo mundo fritando em casa, gente. Caraca. Meu dor de cabeça vai piorar, é melhor ir embora. Valeu, mano. Agora eu vou dar pro detetive. Será que eu tenho que dar pro detetive mesmo, mano? Será que ele vai me ignorar? Bora lá, né? É não dar 4. E aí, detetive, se liga. Como vai, senhor policial? Resmungos, resmungos. Você não cansa de ficar parado aí o dia todo? Eu vou falar com ele direto. Grunhido. Alguma novidade sobre o assassino? Se eu descobrir que você está mexendo com as provas, é bom rezar para que não descubra. Ih, rapaz. Acho que encontrei alguma coisa. De que você está falando, garoto? Bom, eu tenho esse... Olha, eu estou ocupado. Você... Se você tem algo importante, vai falar com o detetive no primeiro andar. Ah, então, esse não é o detetive. Não sabia, né, mano? Todo mundo fritando, muito bom. Bora, galera. Não tem câmera nesse prédio, não? Não deve ter não, né, mano? Pelo menos não nas casas dos outros. Dentro da casa. Tá, cadê o cara? Cadê o cara? Detetive, e detetive, se liga aqui, ó. Olá, Sal. Eu tenho provas. Deixa eu ver isso. Isso veio do quarto do Charlie? Como conseguiu isso? Eu estava só cumprimentando meus novos vizinhos, sabe? Tentando conhecer todo mundo. Estava lá conversando com o Charlie enquanto eu mostrava os brinquedos. Enquanto ele mostrava os brinquedos deles. Foi que eu reparei que um deles estava sujo de sangue. Sabia que poderia ajudar com a investigação, então eu peguei com um saco no meu lanche. Ora, ora, o menino detetive, Haha, nada mal, garoto. Vou cuidar disso. Mas na próxima vez, você vem nos informar em vez de se colocar em risco, ok? Sim, sim, pode deixar. Deixa, pode deixar, né? Pode deixar. E agora? E agora? Agora eu tenho acesso aqui. Arilson Apartment. Sai, eu posso sair daqui. Deixa eu ver o que tem. Como é que não vira um cara daquele tamanho entrar no quarto? Verdade, né? Verdade. Ó, o senhor Adilson aqui, ó. E aí, senhor Adilson? Quer dizer, não é o senhor Adilson, eu sou detetive. Eu tô louco, mano. Tô louco! Antes de sair, dá uma última checada no prédio. Certo, certo, certo. Vou dar uma olhada. Porque eu achei que... Ih, eu já... Não pode mais voltar. Não pode mais voltar. Putz. Ferrou, galera. Bom trabalho pro Ursal, pode relaxar. Ah, o cara foi preso, mano. Sou inocente, eu juro. Pensei que você era meu amigo. Ih, cara. Foi mal, né? Desculpa aí. Olha. Não havia ninguém por perto. Então espiei pela janela da van. Meu Deus do céu! Ah, não era tão importante não, beleza. Uma imagem tão horrível, especialmente para uma criança de idade que você, da idade que você tinha. 15 anos e já havia testemunhado duas cenas perturbadoras. Deve ter sido muito traumático. É, eu acho que sim. E depois de tantos anos, novas provas mostraram que o Charlie foi falsamente acusado. Como assim? Depois de tanto tempo da sua vida decorrido atrás das grades, como isso te fez sentir? Ué, como assim, mano? Eu fui preso? Ainda não estou convencido de que não foi ele. Sim, você tinha dito. E quanto ao Larry? O que tem? Como eu te disse, ele foi meu melhor amigo durante o ensino médio. Depois disso. Já falamos disso, perdi o contato com o Larry depois que nos formamos. Não sei onde ele está agora. Parece incomodado começando o seu nome. Só não sei que bem vai fazer perguntar a mesma coisa várias vezes. Pensei que você deveria me ajudar. Eu compreendo sua frustração, Sal. De verdade. Quero te ajudar, mas você parece estar escondendo algo. Não posso te ajudar se você não for completamente honesto comigo. Entende o que quero dizer? Sim. Bem, infelizmente nosso tempo acabou por hoje. Caraca, então será que foi o L, mano? O L não. O Larry. Eu não sei mais falar. Espera. É sobre o Larry. Desculpa, Sal. Você sabe o quão rigoroso eles são com os horários. Guarde isso para a próxima sessão. A próxima sessão será a última antes do seu julgamento. Então espero que você me deixe te ajudar. Beleza, né? Eu botei a máscara. Não acho que vou ser um assassino, Sal. Pô, mano. Você parece ser o único. Eita. Acabou o capítulo já? Pô, eu gostei, mano.
De verdade. De verdade mesmo. Sal? Ih, rapaz. Sally, onde você está? Putz. Que é isso, mano? Isso é a infância. Memória da infância. Vamos lá, gente. Olha que bonitinho os passarinhos. Ih, acho que é minha mãe. Não vá longe, docinho. Não vá tão longe, docinho. Eu quero ver o cachorrinho, mamãe. Não está ouvindo ele? Por que não espera seu pai chegar? Ele vai já chegar a qualquer momento. Mas eu quero muito ver. Por favor, posso brincar com o cachorrinho? Ah, tudo bem, só me dê um segundo para pegar minha bolsa. Então podemos ir juntos. E aí, vou esperar ali nas árvores. Não, acho que a minha mãe vai morrer aqui, viu? Deixa eu ver o que tem pra cá. Que a música tá ficando assim, mano. Mano, não vai parar? O que é que tá acontecendo aqui, mano? Ó, um gatinho. O que é que tem pra cá? Meu Deus! Eu volto lá, gente, eu posso ir direto aqui? Eu tinha que ir pra esquerda ou tinha que ir pra direita mesmo? Eu não sei. Eu achei que o cachorro tava pra esquerda. Que é isso, mano? Por que que meu cara tá assim? Nossa, o que que tá acontecendo aqui, mano? Isso é o cachorro? Meu Deus, o que que tá acontecendo? Mano, ó. Entrar. Meu Deus, o que aconteceu aqui, mano? Muito obrigada. Ó, a senhora Sanderson. What the fuck? Eu tô tendo uma memória como. Mano, tá tipo como se eu tivesse, ó. Muito obrigado por me ajudar com o banheiro. A senhora Sanderson foi que morreu já, né? Eu não conheci ela. Então isso aqui pode ser tipo uma memória do Larry, que tá em mim por algum motivo. Não sei. Vamos ver. Vamos ver. Muito obrigado por vir me buscar com o banheiro. Por vir me ajudar com o banheiro. Sem problema, senhora Sanderson. Eu vou me desentupir bem rápido. Maravilhoso. Normalmente o Herman tomaria conta disso, mas infelizmente seus dedos se tornaram casca de banana. E a esquina é perigosa demais. Eu entendo. Muito obrigado, Larry. O banheiro é bem aqui. Por que que eu tô sendo Larry, mano? Caraca, isso tá muito estranho. Aqui é o banheiro. Vai ter um assassinato aqui, mano. Meu Deus, será que eu posso. Meu Deus do céu, mano. Acho que o assassinato aconteceu já aqui nessa privada. Meu Deus! Mano, o que aconteceu aqui? Deixa eu ver. Meu Deus do céu. Você aí, por favor, me ajude. O que houve? A água parou. Tanta sede. Não se preocupe, eu sei como consertar isso. Por favor, se apresse. Tô indo. Bora, moleque. Ajudar o pônei, mano. Tem que ajudar os pôneis, gente, pelo amor de Deus. Aqui não dá pra fazer nada. Mano, não tô entendendo mais nada. Interruptor. O que aconteceu ali? Eu não sei. Deixa eu subir aqui, vai. Só dá pra subir, mano? Que é isso? Outro interruptor. Ligou. Será que eu tenho que ligar outro lá? Será que tinha que ligar, tipo, os dois? Sei lá, deixa eu ver. Não. Acho que deve ter mais pra cima. My Little Pony da Deep Web. Deixa os caras, mano. É os pôneis. Cada um tem sua aparência, né, mano? Deixa eu ver o que tem mais pra cá. Eu também ainda não entendi essa parte, mas acho que algumas coisas é o Larry que tá te contando. Pode ser, mano. Beleza. Agora é só ligar aquele de baixo. Eu acho que pode ser. Essas paradas aí, mano. Eu não sei, eu não falei nada. Eu não sei explicar. Mas pode ser isso mesmo, o Larry contando. Tá, deixa eu ligar. Acho que agora liga. Aí! Funcionou! Bora. Acho que agora a água vai subir. Aí! Meu Deus, mano, o que aconteceu? Você achou que eu tinha ajudado? E agora, mano? Ih, já aconteceu. Droga, mano.
Não tinha como ajudar. Não tem, eu só posso sair. Acho que é isso. Olha, ele correu pra lá. Ah, tô limpo ainda, né, otário? Oi, nossa, tá sumindo. Que isso, mano? Bora, né? Só vamos. Tá aí, né? Sal, chegue mais perto. Tem algo pra te mostrar. Ele vai me matar. Que isso? Eu sei que você tocou o meu pônei. Pensei que éramos amigos, Sal. Por que ele tem um zíper, mano? Meu Deus do céu. Mano. Mano. Episódio 2, destroçado. Isso aí, né? É isso aí, né?